Ao longo desta semana, até sexta-feira, o comércio funciona até às 10 da noite. No sábado, dia 22, o funcionamento será até às 6 da tarde. No domingo, dia 23, as lojas ficarão abertas das 10 da manhã às 6 da tarde. E, finalmente, na segunda-feira, véspera de Natal, o comércio funcionará até às 6 da tarde.